Educação à Distância, mudando realidades. tudo bem? Eu sou a professora Adriana Zan, que coordenou-se da disciplina de metodologia da pesquisa científica. Eu estou aqui nos estúdios EAD do IFRO Campus Porto Velho, Zona Norte. Atrás de mim nós temos paredes brancas, onde está escrito em letras grandes verde EAD mudando realidades. Agora eu vou fazer a minha audiodescrição. Eu sou uma mulher branca, de 52 anos, pele clara, olhos claros, cabelos claros, estou usando um óculos com aro preto e estou usando um vestido preto e um colar verde e, e vermelho. O é, meu sinal na comunidade surda é esse. E agora vamos então para a nossa aula da unidade 3. Na unidade 3, a gente vai estudar sobre classificação das pesquisas e redação do projeto de pesquisa tá? a gente pode classificar as pesquisas quanto quanto à área do conhecimento, quanto à finalidade aos objetivos, a natureza dos dados ou abordagem e quanto aos procedimentos técnicos tá? São várias classificações que a gente tem mas elas são são simples como vocês vão ver agora. Uh, a área do conhecimento é basicamente é, o que diz o CNPq, que é o Conselho Nacional de Desenvolvimento Científico e Tecnológico. Então ele classifica uh, que existem as ciências exatas e da Terra, as ciências biológicas, as engenharias, as ciências da saúde, as ciências agrárias, as ciências sociais aplicadas e as ciências humanas. Então cada um dos, das áreas elas são elas estão ligadas a um desses, né? Desses sete, essas sete classificações aqui, tá? Então, de acordo com o que você estuda, você está dentro de um desses aqui. Quanto à finalidade, nós já vimos lá na aula 1 um, que a pesquisa, ela pode ser básica ou pura ou ela pode ser aplicada, né? Aqui a gente está falando da básica pura e da básica estratégica. Em seguida, a gente vai ver a aplicada. Então, aqui já subdividiu a pura, né, a básica, em básica pura e básica estratégica. Tá? A básica pura ela serve para ampliação do conhecimento, sem qualquer preocupação com seus possíveis benefícios. Então, é aquela pesquisa que ela é feita pela, pela vontade de conhecer algo novo, sem saber exatamente para que, que aquilo é, vai servir. Né? Mas são essas pesquisas básicas que elas dão base, justamente por isso é chamada de básica, para as pesquisas aplicadas, porque você descobre uma série de coisas ali que vão servir de base para muitas aplicações no futuro. E a pesquisa básica estratégica, ela é novos conhecimentos direcionados a amplas áreas com vistas à solução de reconhecidos problemas práticos. Então, ela já é uma pesquisa básica... É Estratégica, justamente porque ela vai trabalhar, apesar de trabalhar de forma básica, ela já, já tem ali uma, é, uma vontade de solucionar lá na frente algum problema prático. Então, ela já, já, já está sendo feita com base para uma futura pesquisa aplicada. Por isso que ela é chamada de estratégica. Né? Ela não é, ela é diferente da aplicada, porque ela ainda é. É, direcionada a amplas áreas, né? Ela não é específica, mas ela já está sendo feita de forma estratégica para que no futuro ela vire uma pesquisa, ela sirva de base para uma pesquisa aplicada, que são as pesquisas mais práticas, né? Então a pesquisa aplicada, né? Ela é voltada à aquisição de conhecimentos com vistas à aplicação numa situação específica, que é o que muitas das pesquisas é, são, né? É, a maioria são pesquisas aplicadas. E existe também o desenvolvimento experimental, que é um trabalho sistemático que utiliza conhecimentos da pesquisa ou experiência prática com vistas à produção de novos materiais, equipamentos, políticas e comportamentos ou a instalação ou melhoria de novos sistemas e serviços. Então, ele, ele parte de uma pesquisa prática do que foi fe... do que foi conhecido numa pesquisa prática e vai desenvolver mais além né então aqui tem uma né um, um cartoon né sobre a questão da pesquisa básica né gente para a gente fazer uma brincadeira aqui né então tá aqui para que isso serve ainda não sabemos fazemos pesquisa básica que bonito a gente se matando, carregando pedra, e arrastando animal selvagem, e os senhores se divertindo fazendo coisas que não servem para nada. Então ele estava aqui descobrindo a roda, né? Fazendo uma pesquisa básica e os outros dizendo que aquela ali não servia para nada, porque <laughs> eles ainda não sabiam para que poderia servir essas rodas, né? É claro isso aqui é uma brincadeira, né, gente? Mas é para mostrar que a pesquisa básica naquele momento ela pode aparentemente não ter. Uma serventia, né? Mas, obviamente, depois, na hora que ela for servir de base para pesquisa aplicada, ela, ela vai evidentemente ter muito valor. Todas as pesquisas aplicadas elas são feitas com base em pesquisas básicas já feitas anteriormente, né? A grande maioria. Então é por isso que fala aqui. Para que isso serve? Ah, ainda não sabemos, fazemos pesquisa básica. Eles estão ali, né? Pesquisando o básico que eles ainda não sabem para que, que vai servir. Quanto aos objetivos, quantos objetivos elas podem ser exploratórias, descritivas ou explicativas? Isso aqui é bem importante, né? É, a gente vai ver que as pesquisas exploratórias, elas vão, vão apenas obter familiaridade com o assunto, né? E construção de hipóteses, por exemplo, estudo de caso, pesquisa bibliográfica, levantamento de campo, então, ela serve para isso, né? ela vai explorar um assunto. A estudo de casa, ele vai explorar um assunto bem profundamente, né? vai pegar um caso específico e vai explorar bem profundamente. As descritivas, ela vai descrever a população ou o fenômeno a partir de técnicas de coletas de dados. Exemplo, o nível de atendimento dos órgãos públicos de uma comunidade ou condições de habitação ou índice de criminalidade, opiniões, crenças, atitudes. Então, todos esses dados que a gente coleta sobre isso, né? Eles são descritivos. Então, eu vou descrever, né, qual o índice de criminalidade de determinada região, né? Qual é a opinião de pessoas que moram em determinada cidade ou determinado bairro, quais são as crenças, quais são as atitudes. São exemplos de, de pesquisa descritiva, né? a gente vai descrever o que está acontecendo, né? não é uma questão de julgar, é de descrever. E as explicativas, elas vão identificar fatores que determinam ou contribuem para a ocorrência de fenômenos, ou seja, explicar a razão o porquê das coisas identificando fatores determinantes. Então enquanto a descritiva ela vai, ela vai descobrir o índice de criminalidade, a explicativa ela vai o que buscar os fatores determinantes dessa criminalidade. E antes a gente pode fazer uma só exploratória, ou seja, fazer uma pesquisa bibliográfica sobre essa criminalidade né tentar entender o que, que já foi dito, é, o que, que já foi pesquisado, né, para obter familiaridade com o assunto. Então esse mesmo exemplo aí da, do índice do, da criminalidade, ele pode ser uma pesquisa exploratória, onde a gente vai apenas construir hipóteses. Ele pode ser descritivo, onde a gente vai verificar exatamente o que está acontecendo, que é o índice de criminalidade, né. E ele pode ser explicativa, né, que ele vai buscar os fatores determinantes que em geral, vão ser bem mais que um, né? A gente vai precisar de muitas variáveis aí para determinar isso. Depois, as pesquisas podem ser classificadas quanto à natureza dos dados. Então, a gente tem a quantitativa, que são é, a, a, números, né? E a qualitativa, que são descrições verbais. Exemplo, estudo de caso, pesquisa narrativa, pesquisa etnográfica, pesquisa fenomenológica, pesquisa participante, pesquisa ação. Enquanto que a quantitativa, ele vai ser pesquisa experimental, ensaio clínico, levantamento de dados. Então, é, vamos tentar entender aqui essa diferença entre quantitativa e qualitativa, né? Quando a gente pesquisa o censo, né? O censo é uma pesquisa quantitativa, ele vai trazer dados numéricos de todos aqueles aqueles dados sobre as pessoas que vivem no Brasil é extremamente importante né esses dados é, mas assim a qualitativa ela vai fazer o que ela vai buscar é, é, com respostas mais complexas é, determinar esses dados então por isso que a qualitativa você sempre vai ter como expressão dela uma frase é, um parágrafo, né? Isso vai ser a resposta daquele, daquela pesquisa qualitativa. Enquanto que a quantitativa, ela vai ser muito mais gráficos e números, né? Então, você pode fazer uma entrevistas, né? Entrevistas em profundidade. Então, você vai ter um dado qualitativo, né? Quando você entrevista em profundidade alguém. Só que o, o, a entrevista em profundidade, você não consegue fazer com todas as pessoas, né? Então, você pode, inclusive, trabalhar. É, como fala aqui, né? Uh, usando os dois métodos de coleta: né? primeiro um ou depois o outro, ou os dois concomitantemente. Então, eu posso fazer uma pesquisa quantitativa, ela vai me dar vários dados sobre um determinado assunto, e depois eu pego alguns exemplos daquela amostra, algumas pessoas, né? daquele público, daquela amostra, e faço uma entrevista em profundidade. Para tentar entender alguns aspectos relacionados àquilo que eu obtive na pesquisa quantitativa. Então, eu tive lá é, algum dado é, referente a algum fenômeno lá, e aí eu quero saber em profundidade o que, o, por que, que aquelas pessoas estão respondendo daquela forma. Então, eu pego num grupo de pessoas e tento fazer essa, essa entrevista com mais profundidade, onde eu vou conversar e vou obter dados mais qualitativos daquilo ali. Esses dados qualitativos também podem ser feitos com questionário, né? Só que aí a pessoa, ela vai ter que ter aquela paciência de responder, né? Uh, o questionário responder, né? Falando, é, descrevendo aquilo que ela está sentindo, as motivações dela e o pesquisador, ele tem que ler tudo aquilo para chegar a uma conclusão. Então, a qualitativa ela sempre é bem mais trabalhosa, mas ela dá dados mais é, interessantes até, em certos aspectos, né? Dependendo do tipo de problema que a pessoa quer resolver. Então, ela pode ser quantitativa, qualitativa ou mista, né? Aqui, dois exemplos, né? Do quantitativo e do qualitativo. Uh, interessante, apenas uma entre 75 pessoas experimentou. Tem aqui, né? É, tacos grátis, né? Tacos é comida mexicana. Então, tinha lá de graça e eles chegaram a uma um número, né? Um entre 75 pessoas experimentou. O que que a qualitativa vai dizer? Pode me dizer como se sentiu ao experimentar os tacos grátis? Bom, para dizer a verdade, surpreso e um pouco desconfiado. Então, aqui, né? Aí o outro pergunta: por quê? Então, aqui eu vou, eu vou trazer né? um dado qualitativo de dizer por que, que só uma. Por que será que só uma entre 75 pessoas experimentou? Então eu vou lá perguntar para essa pessoa, aí eu trago um dado qualitativo, eu consigo entender o porquê daquilo ali, né? De forma mais. É... onde ela está dizendo, falando sobre sentimentos, sobre a forma né, como ela sentiu aquilo e tudo mais. Então isso é o dado qualitativo, então ele é sempre um texto, né? Enquanto que aqui a gente tem os números. Depois, né? Então, sempre, toda pesquisa você vai definir se os seus dados vão ser quantitativos ou qualitativos, né? Ou misto, sempre, né? Você vai definir isso. Outro, outra coisa que você vai definir é os procedimentos técnicos. Então vai ter a pesquisa bibliográfica, pesquisa documental, né? o que, que é a pesquisa bibliográfica? Ela é obtida em bibliotecas ou bases de dados, como o CNPq, é, o ACAPES. É, e outros repositórios de artigos, de teses, de dissertações, né? Então isso é bibliográfica. Já a documental e ela pode ser as duas, bibliográfica e documental, ela vai tratar com documentos, mas que documentos são esses, né? Eles podem ser documentos institucionais, né? Se eu estou pesquisando uma empresa, uma organização, pode ser documentos pessoais. Pode ser material de divulgação, tipo folhetos de promoção, é considerado documento. Pode ser um documento jurídico. Pode ser um documento iconográfico, ou seja, uma foto, ou um quadro, uma imagem. Pode ser um registro estatístico. Então, tudo isso aqui é considerado documental, não bibliográfico. Bibliográficos são livros ou então todos aqueles artigos, revistas, né, é, teses, dissertações que já foram feitas por autores, né. Então essa é a pesquisa bibliográfica. Também ela pode ser experimental. Ele, ele, as pesquisas podem ser mais de uma coisa também, tá, gente? Ela pode começar com a bibliográfica, depois ir para experimental, né? Então experimental, ele é o delineamento mais prestigiado nos meios científicos, né? Onde você vai determinar um objeto de estudo, selecionar as variáveis, né, de acordo com a hipótese que vocês que criou, as variáveis capazes de influenciá-lo e definir as formas de controle e observação dos efeitos que a variável produz no objeto. Né? Então, que efeito essa variável produz no meu objeto de pesquisa? No, na pesquisa experimental, você tem o pesquisador ativo e o, o observador passivo, né? O que, que diz que uma pesquisa é experimental? É porque você tem um pesquisador ativo, né? Ao contrário de ser um observador passivo. Que o pesquisador ele também pode ser um observador passivo, tá? Mas no caso da experimental, ele vai ser um pesquisador ativo. É, ele é melhor para objetos físicos do que sociais, tá? Então, ela é mais para pesquisas de objetos físicos do que para objetos so do que para, uh, sociais. O levantamento. O levantamento ele é solicitação de informações a um grupo de pessoas, geralmente uma amostra, né? A gente já falou sobre a amostra, acerca do problema estudado, para em seguida realizar análise quantitativa ou com todo o universo pesquisado, que no caso é o censo, daí não é uma amostra, né? Porque a gente está fazendo todo o universo pesquisado. E é muito usado, então, em ciências sociais, né, esses levantamentos de dados. Então, todas essas pesquisas que a gente tem, ah, tantos por cento da população faz isso, tantos por cento da população prefere aquilo, tantos por cento da população é, tem é, graduação ou tem pós-graduação, gostaria de fazer... Todo esse tipo de pesquisa são pesquisas das ciências sociais, né? São levantamentos de dados que podem ser tanto quantitativos quanto qualitativos, né? Muito eficaz para estudos com finalidade descritiva, né? Como a gente verificou lá, né? Na abordagem descritiva, é... a abordagem descritiva, ela usa bastante o levantamento. Exemplo, preferência eleitoral. Então, todas as pesquisas feitas em épocas eleitorais, elas são descritivas e são por levantamento. Comportamento do consumidor. Então, é... a administração usa muito para pesquisar comportamento do consumidor, Usa pesquisa descritiva com levantamento. Estudo de opiniões e atitudes. Né? Uh, como é que as pessoas, como é que os adolescentes, por exemplo, estão se comportando. É... Nossa, é, são muitas pesquisas que são feitas dessa forma. A maioria que a gente vê aí na mídia, quando a gente vê assim, resultados de pesquisa, elas são descritivas com levantamento de dados. Pouco indicado no estudo de problemas referentes a relações e estruturas sociais complexas porque como a gente viu né as complexas ela ela vai precisar de muito mais variáveis e vai ser um pouco mais, mais difícil de você fazer é, por levantamento de dados né quantitativos você conseguir entender isso. o estudo de caso estudo de caso é muito usado também nas ciências sociais, na administração né, na gestão, ele é estudo profundo e exaustivo de um ou poucos casos, de maneira que permita seu amplo e detalhado conhecimento. Então, você vai estudar um ou, um ou dois ou três casos, né? E você vai fazer um, uma pesquisa bem ampla desses casos, né? Vai estudar eles de, de cabo a rabo, como se diz, né? Objeções. Falta de rigor metodológico, dificuldade de generalização. Então, essa é a principal objeção, né? Porque você não consegue generalizar. Quando você estuda muito um caso, fica difícil de generalizar, porque você está entrando com profundidade naquilo ali. E, e, e cada caso é um caso, como se diz, né? Então, outro caso ele vai ter outras características e você não consegue generalizar de um caso para os outros. Muito usado também na área da saúde. Né? Você vai estudar lá um caso de uma doença, de alguma coisa. Para verificar o que aconteceu, e aí, a partir desses vários estudos de caso, você vai chegando a algumas conclusões. Mas aí vai ter que ser vários mesmo, né? Por isso que fala que é, é difícil a generalização, porque você precisaria estudar com profundidade vários casos e eles terem as mesmas características, os mesmos é, resultados, para aquilo poder ser generalizado, né? Para poder ser aplicado a um todo. Pesquisa narrativa baseada em relatos escritos ou falados ou em representações visuais dos indivíduos. Uh, uh, também pode ser feita através de estudo biográfico ou autoetnografia ou história oral, história de vida que tá, tem, muita gente usa isso, né? História de vida pode se referir à sua vida inteira ou episódios, situações particulares de interesse para a pesquisa. Então são pesquisas assim também mais é, mais assim com casos específicos, né? é, onde você vai fazer esses, esses estudos é, através de, de narração mesmo, né? uh, de biografia ou de narração oral. A pesquisa etnográfica, ela é uma pesquisa qualitativa, tá? Ela tem origem na antropologia. E ela é utilizada geralmente para a descrição dos elementos de uma cultura específica, né? Uma, uma etnia indígena, por exemplo. Então, vai estudar lá os comportamentos, crenças e valores baseado em informações coletadas mediante trabalho de campo. Então, o pesquisador vai lá, né? Vamos supor, lá para uma, uma aldeia indígena. Vai fazer entrevista em profundidade, vai fazer observação participante, ou seja, vai ficar observando ao mesmo tempo que participa daquele dia a dia, daquela comunidade, daquele, daquela etnia, e vai vendo como que eles vivem, como que eles se relacionam, como é que são é, o dia a dia, né? E também vai fazer análise de documentos, fotografias e filmagem, também faz esse tipo de análise também né do, do, do que já existe né de fotografias anteriores aí né comparando o que como é que é que eles que eles se vestiam antes ou o que é que, como é que eles faziam suas casas antes como é que tá agora então por isso tem essa análise também né de imagens é, e de coisas que já foram feitas antes é, junto com aquilo que você está observando Naquele, naquele estudo, né? Você vai para lá e fica lá fazendo essa observação participante e vai entrevistando algumas pessoas, conversando, né? E a partir dali você consegue é, traçar mais ou menos, né, um, como que aquela etnia ou como que aquela comunidade vive, né? Quais são as características? Então, por isso ela veio da antropologia esse tipo de, de pesquisa, é bem interessante. Pesquisação. Pesquisação é um tipo de pesquisa com base empírica que é concebida e realizada em estreita sucessão com uma ação ou, ainda, resolução de um problema coletivo, tá? Onde todos os pesquisadores e participantes estão envolvidos de modo cooperativo e participativo. Muito, muito diferente esse tipo de pesquisa, né? É uma pesquisa bem das ciências sociais. É, então ele foi cunhado em 1946 por Kurt Lewin ao desenvolver trabalhos que tinham como propósito a integração de minorias étnicas à sociedade norte-americana então uma pesquisa que conduz a, so a ação social então quando ele fez essa, esse tipo de pesquisa para tentar integrar essas minorias étnicas né, na sociedade norte-americana ele criou esse nome pesquisação por quê porque o pesquisador ele está lá né, junto com os pesquisados com né, de modo cooperativo e participativo lá conversando entendendo é, e a partir dessa conversa dessa interação desse entendimento do que está que acontecendo ali propondo alguma ação e né, aliás não o pesquisador propondo mas todos né, juntos é, imaginarem pro, é, criarem alguma ação que possa ser feita e a partir dessa ação verificar o que, que acontece então uma pesquisa bem do campo social mesmo né e a pesquisa participante, que ela é um pouco parecida, é diferente da pesquisação, né? Auxiliar a população envolvida a identificar por si mesma os seus problemas, realizar análise crítica destes e buscar as soluções adequadas, né? Então, a seleção dos problemas, ela não emerge da decisão dos pesquisadores, mas da própria população envolvida. Qual é o propósito dessa pesquisa participante? Emancipação das pessoas ou das comunidades que a realizam. Onde está a origem dessas, dessa pesquisa? Nas ações educativas é, de Paulo Freire de educação popular. Então, ter uma. uma... agir de forma que a própria população, né? que, a, que, os, que as próprias pessoas é, consigam, por elas próprias, entender o seu problema e entender formas achar formas de resolver aqueles problemas, né? Então isso vem da origem do Paulo Freire da educação popular, ou seja, é dar, é emancipar as pessoas, né? Dar autonomia para as pessoas, para elas irem atrás de tentar resolver os problemas da sua própria comunidade é, por si só, né? Então os problemas eles não são é, concebidos é, pelo pesquisador, mas pela própria população envolvida. Tá? Essa é a pesquisa participante. E depois tem outros que a gente não vai falar agora, e até tem mais do que esses aqui: ensaio clínico, ensaio de coorte, estudo caso-controle, pesquisa fenomenológica. Ah, muitos desses eles são utilizados nessas áreas de, de biologia, de saúde e tal. Então, esses aí são muitos, né? e a gente não tem condições de ver todos aqui. Né? A gente está mais focado aqui na questão é, das pesquisas sociais, certo? E aí a gente tem uh, o nosso projeto de pesquisa, né? As pesquisas, né? Elas diferem muito entre si, então não tem como definir um roteiro rígido aplicável a todos os projetos. Mas a gente tem aqui um, um modelo que é bastante utilizado, né? Tanto em artigos quanto em é, TCCs, é, dissertações, é, doutorados, teses, né? É, segundo a norma brasileira, né, que é a ABNT, a famosa ABNT, a estrutura de um projeto de pesquisa ele compreende elementos pré-textuais, textuais e pós-textuais. Basicamente, é dividido assim a estrutura do texto. Então, ele vai ter uma capa, uma folha de rosto, uma lista de todas as ilustrações que você utilizou lá na, na, no teu texto, né? a lista das tabelas que você utilizou, as listas das abreviaturas e siglas listas de símbolos, isso tudo é opcional, caso você tenha, né? Ilustrações, tabelas, abreviaturas e siglas no teu trabalho. E o sumário, que é o índice, né? Então esses são os elementos pré-textuais. Os textuais, eles são a introdução, onde você vai apresentar o tema, né? E o problema que se pretende solucionar, e os objetivos também, né, da pesquisa. E as hipóteses, né? Então, falando sobre a questão das variáveis, tudo nessa introdução. Então, é aqui que a gente vai colocar toda aquela aquele início, né, da, do, do, do porquê que a gente está pesquisando, né. Também pode conter os fatores que determinaram a escolha do tema, né. Seria justificativa, né. Os argumentos rel relativos à importância da pesquisa do ponto de vista teórico, metodológico ou empírico. Quer dizer, porquê? Qual a importância dessa pesquisa, né? A, e a contribuição para o conhecimento de alguma questão teórica ou prática ainda não solvida. Então, é, a gente vai colocar ali as contribuições que aquela pesquisa possa vir a ter. Depois, geralmente, vem a revisão de literatura, a gente já conversou sobre isso, né? É, precisa contextualizar teoricamente o problema, quer dizer, precisa falar um pouco sobre quem já estudou esse problema, os principais autores, né? e em que estágio está o conhecimento acerca desse, dessa questão. Não são apenas referências, é... não é apenas colocar citações, né? precisa discutir as obras citadas. Então, fazer uma colagem de citações não é revisão da literatura, você precisa ver relações entre aqueles estudos, entre aqueles autores e, e fazer uma discussão em cima disso. Depois vai ter o método, né? Então aí você vai, todas aquelas classificações de pesquisa que a gente estudou ali, a gente vai colocar: ah, minha pesquisa é experimental, é descritiva, é levantamento, é quantitativa, qualitativa. Eu preciso dizer quais são os métodos que eu vou utilizar, né? Eu vou definir quem é a minha amostra, quem é a minha população e amostra. É, vou dizer como é que eu vou coletar os dados, se eu vou fazer questionário, entrevista e tal, e vou fazer, vou uh, descrever como é que eu vou fazer a análise dos dados. Né? Ali eu, uh, como eu farei essa análise dos dados, eu também tenho que colocar no método. O cronograma de execução, né? uh, com o tempo para cada etapa da pesquisa, e quando o projeto destina-se à obtenção de financiamento, destinar uma sessão ao orçamento da pesquisa, porque algumas pesquisas custam caro, né? E aí você precisa ter ali o orçamento, caso você vá atrás de um financiamento. E os elementos pós-textuais, né? Claro que depois ali de colocar a introdução e o método e tal, você vai fazer a. Toda análise né, dos dados vai colocar as, os resultados, né? É, porque no projeto você não tem os resultados, né? Mas, a, mas depois no trabalho final você tem que ter os resultados. No projeto, não, você só vai dizer quais são os métodos utilizados. E os pós-textuais são as referências, né? São as referências é, bibliográficas, né? É, glossário que é opcional, que seria né, alguns termos aí não muito conhecidos, então poderia se colocar um glossário. Apêndices que pode ser imagens ou os, os próprios instrumentos de coleta de dados. Se já tiver o um instrumento de coleta de dados, ele vai como apêndice. O que que é isso? Os questionários os questionários que você vai aplicar se você for aplicar questionário, você coloca como apêndice, né, lá, todas as perguntas que você elaborou para fazer a sua pesquisa, né? E os anexos, né, que são indicado, identificados por letras maiúsculas consecutivas pelo travessão e pelos respectivos títulos. É, também é opcional, né, esses anexos, né, que às vezes você pode ter coisas que você queira mostrar e eles podem entrar como anexo. Qual é o estilo do texto que se deve ter num, num projeto de pesquisa ou numa, numa pesquisa, né? num, num TCC, num artigo? Em geral, na terceira pessoa, né? Então, uh, em vez de dizer meu projeto, você vai dizer este projeto. Você não utiliza o meu, você faz tudo em terceira pessoa. Objetividade, né? Linguagem direta, argumentação, se apoiando em dados e provas e não em opiniões pessoais. Então, nunca ficar colocando opiniões pessoais, né? No projeto ou então na, na pesquisa propriamente dita. E clareza, né? Ou seja, sem expressões de duplo sentido, tipo palavras supérfluas, repetições, detalhes. Então, ter sempre bastante clareza, né? Uh, na hora de, de escrever. Precisão, coerência, concisão, simplicidade. Quase tudo aquilo assim que a gente. a coerência, né? Ou seja, parágrafos com um assunto apenas, fluência na escrita, dividir né, o texto em parágrafos bem construídos, é, evitar adjetivos como pequeno, médio, grande. Isso na, na, na pesquisa científica não é interessante, né? Por exemplo, colocar expressões quase todos. Não, a gente está fazendo uma pesquisa científica, a gente tem que colocar é, os, números, os números corretos, a gente não coloca quase todos. Né? Boa parte, não, que, que boa parte? Vamos colocar os números, né? É, também esse pequeno, médio e grande, é, o que, que é pequeno, o que, que é médio, o que, que é grande? Para cada pessoa é uma coisa, né? Então, é, esse tipo de, de, de expressão a gente não, não utiliza, né? Recentemente, antigamente, lentamente, nada disso, né? Recentemente a gente tem que dizer quando, preferir o uso de termos passivos de quantificação, então tudo isso tem que ser quantificado, não pode ficar nessa, nessa coisa vaga. Frases curtas, com no máximo duas ou três linhas, né? Então ser, ser mais conciso, né? Não fazer frases muito muito longas e simplicidade também, apenas palavras necessárias, não fazer nada muito prolixo. O formato do texto sempre é fonte tamanho 12. E na cor preta, né? Uh, nas citações de mais de três linhas, notas de rodapé, paginação, legendas das ilustrações, você vai utilizar uma fonte de tamanho menor, que pode ser 10 ou 9, pode escolher. Citações de mais de três linhas devem ter recuo de 4 centímetros. É, margens devem ser observados os espaços 3 centímetros para a superior e à esquerda e 2 centímetros para a inferior e à direita. Esses, esses formatos do texto, gente, a gente vai, vai ter. Um, então, em, em qualquer manual de regra BNT, tem lá um, no AVA um material que vai estar tá explicando direitinho essas questões são questões técnicas que fica muito fácil de vocês encontrarem essas regras da BNT então não precisa estar tá a gente pensando sobre isso aqui mas é só para saber que existem todas essas regrinhas né de todo mundo que já fez CC sabe né que tem que ter lá as margens tem que ter o tamanho de fonte certo e tudo mais então aqui só uh, um exemplo aqui de uma página né com essas, com essas norminhas da BNT, né? Então, a gente tem as margens é, corretas, né? Essas, essas margens esquerda, inferior, 30, 3 centímetros, aí direita e superior, 2 centímetros. É, título e fonte das seguras e ilustrações. Citações com mais de três linhas. Tem o recuo aqui, a citação com recuo. Ó, né? as, os gráficos aqui com... Dando a fonte, dando o título do gráfico. Mas isso são detalhes que vocês é, podem ver de forma melhor, até nesses manuais de regras ABNT. E aí, a gente terminou então a nossa unidade 3, né? Terminamos as nossas aulas da nossa disciplina. Temos textos lá complementares, lá na, na, no AVA. E a gente vai terminar aqui com essa frase, né? Toda a nossa ciência, comparada com a realidade, é primitiva e infantil. E, no entanto, é a coisa mais preciosa que temos. Do Albert Einstein. Ou seja, o que ele quer dizer, né? Que, comparado com a realidade, tudo que a gente já sabe, né, através da ciência, chega a ser infantil de tanta coisa que existe que a gente não sabe, né? Mas, ainda assim, tudo isso que a gente sabe é muito precioso. Então, a gente encerra aqui né, a unidade 3 e eu desejo que vocês tenham um bom aproveitamento dessa, dessa disciplina e que consigam realizar todas as avaliações a contento. E muito obrigada pela, pela acompanhamento nessas aulas da, de metodologia da pesquisa científica. Educação à Distância, mudando realidades.